tenho lindas histórias no meu quarto. Eu sou um astro. Eu só vivo em meu próprio universo. Não chegue perto. Tu vem me dizer que isso não é jeito de viver. E o que eu posso fazer? O que eu posso responder pra ti? Porque nada vai mudar. Não importa mesmo se eu tentar. Eu sou um tédio, nada mais que um tédio. Durmo muito, estudo pouco, mediano. Quantos anos se passaram nesse prédio? Eu sou um tédio. Só não entendo, só não acho que tu vê em mim. Não tem nada aqui. Tu vem me dizer que isso não é jeito de viver. E o que eu posso fazer? Não tem como eu responder pra ti. Porque nada vai mudar. Não importa mesmo se eu tentar. Eu sou um tédio, pra sempre um tédio. Tudo muito, estudo pouco. Deixar de ser um tédio. Eu sou um tédio. Oh, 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 oh. Oi, e aí? Radar no ar, chega mais aqui no set. Tu assiste no canal digital da TVE pela televisão e pelo site tve.com.br no computador ou dispositivo móvel. Estamos também nas redes sociais. Segue, curte, compartilha no Face e no Insta. Domingo agora foi a entrega dos prêmios Grammy, diversas categorias, e entre os gramofones distribuídos, a noite consagrou Beyoncé, que levou 4 estatuetas e se tornou a maior vencedora da história. A diva tem agora 32 estatuetinhas. A gente te mostra também a banda Solveris, que está no querido quadro Radar Apresenta. E o som delícia de hoje é com os guris da banda O Concreto. Eu converso daqui a pouco e vocês já ouviram com exclusividade a nova música deles. Sabia o que sentir. As minhas memórias não me faziam sorrir. E agora o que mudou? Não pensei mais nada quando eu contigo estou. Aproveito os momentos e não penso nas histórias. Como um filme que tu não é mais aquilo. O presente não é isso. Eu queria que eu fugisse. Eu queria que tu visse. Todo dia tem história. Tudo fica na memória. Assistindo o passado como um filme antigo que foi muito premiado. Aproveito esses momentos. Só penso nas histórias.
Hoje também é dia de Radar Apresenta, que sempre te traz uma dica de banda nova, cantor, cantora ou projeto musical. Confere aí a Solveris. Roda, VT. É o Solveris. É o Solveris na live. Com um jeito diferente, os capixabas do Solveris ganham espaço no cenário do rap no Brasil. Espero que esteja correndo por nós, fogo feroz. Meu quarto no brilho, as batidas e as sóis. Mãe, que swing bom, lá tem swing bom. Eles também não deixam de associar gêneros como jazz, soul music e ritmos brasileiros nessa sonoridade. Chegar, exibir nesse talentão. Andaria maratonar, só pra ter swing. Olha aí, ela aí, olha aí, ela tem a noção. É mais difícil dela notar. A banda tinha uma voz feminina, a Morena, que saiu em 2019. Atualmente, depois de um hiato, o projeto ficou só com os artistas Leose, Doc e Magro. Meu viu e não esqueceu meu dom. Solveris significa lançamento em latim, mas o grupo foi moldando o conceito para um estado próprio da maneira de fazer sua arte. Let's go! Esse domingo eu vou sumir. Vou pegar a estrada com meu bebê, só eu e Maleire. Esse domingo eu vou sumir. Me sinto só e acompanhado.
Rock com pegada indie e jeitão de novidade. A banda O Concreto está completando um aninho e já dá as caras aqui no radar de hoje. Lucas, Arthur, Benjamin, Heitor e Antônio buscam as referências do indie tradicional, mas dão uma revisitada, né? Guris, bem-vindos aqui ao radar. A influência indie de vocês, ela é mais do... bandas dos anos 90, 2000, americano, britânico, brasileiro. Conta um pouco disso. Assim, as maiores inspirações são... dos anos 2000, o Arctic Monkeys e o The Strokes mesmo. Mas eu achei muito cara de Strokes. É. Assim, eu sou muito fã, então... Eu também. Todas as vezes a gente pega as inspirações e a gente tenta criar uma coisa mais com a nossa cara. Mas é muito, muito pegado do Strokes e do Arctic Monkeys. Como é que vocês encontraram a linguagem da banda? E todo mundo trouxe sua contribuição, suas influências, como é que funciona? Assim, porque é um grupo de cinco, todo mundo tem muitas ideias, né? Cheio de ideias. Normalmente o Antônio faz toda a bateria, toda a composição da bateria. O Arthur sempre adiciona muito nas linhas de guitarra. Eu normalmente faço umas demos, as coisas... Eu não vi quem é o solo e quem é o... Ele é o solo. O solo e o... Tá bem. E o Benjamin é um privilégio, né? Duas guitarras, né? O Benjamin compõe bastante, o Heitor sempre faz as linhas de baixo dele. E no fim a gente sempre se acerta, bem tranquilo, assim. É bem democrático tudo. Não, claro, tem que conversar, né? Tem que chamar a turma, né, pra trocar ideia. E assim, eu tenho notado que nos últimos tempos aqui no Radar tem surgido muitas bandas que começaram a funcionar legal no começo aí, no contexto da pandemia, né? Iniciaram aí a história de vocês também, vocês estão super recentes ainda. Então, contam como é que foi esse início, essa trajetória até aqui. Assim, a pandemia está bem ligada assim, com a história da banda. Foi quando, por exemplo, eu comecei a compor. Foi quando o Benjamin também começou a compor. A gente se conheceu, tipo, a gente já se conhecia antes, eu e o Benjamin. Nós somos mais antigos na banda, né? Aí a gente terminou a pandemia, a gente ficou, vamos fazer música. E a gente foi botando pra frente, a gente colocou um Instagram, e aí a gente achou todos eles. Ah, tá bem, é uma amizade recente também, pelo menos a maioria. Foi bem pandêmico, assim, as ideias. E as músicas também tratam bastante sobre a pandemia. Sim. As letras, todo mundo contribui ou como é que funciona? Como assim? Que? Como é que a composição das letras, assim? Todo mundo contribui, né? Não, sou eu que faço normalmente as letras. Mas algumas contribuições sempre aceitas, né? E o que é que chega antes? A letra? A música? É mesmo. É. A gente sempre faz uma demo, a gente sempre senta junto pra gravar, pra compor. E sempre pensando na música depois que vem a letra. Sempre primeiro a música, depois a letra, assim. Mas isso é interessante, né? Porque nem todo mundo tem essa noção, mas eu já vi muita gente que faz o caminho contrário. Enfim, isso é da linguagem da banda mesmo, né? Que bacana. E vocês estão divulgando aos pouquinhos, assim, as músicas? O que vocês já têm de trabalho aí para mostrar para as pessoas? Lançado agora, a gente tem um single, que é o Mr. Ted, que foi a primeira que a gente tocou aqui hoje. Mas a gente está trabalhando agora num EP,
que não tem data de entrega nem nada. Mas, sem pressão, né? Sem pressão. Que a gente não quer nos pressionar também. Mas não demora tanto assim, e coloque no horizonte. E vocês costumam divulgar aí, assim, vocês, nas redes, vocês têm também o streaming, assim, como é que vocês se valem, né, dessas possibilidades? Instagram, arroba o concreto, sigam lá. E também a gente tem um Spotify e Apple Music e todas as outras que é pelo nome concreto. Então, só pesquisar lá o que tu acha. Tá bem claro, a gente encontra. Joga no Google, né? Bom, eu de vez em quando eu sorteio uma banda para me contar essa história, tá? E hoje vocês. Ai, meu Deus. De onde é que surgiu o nome? Como é que vocês batizaram a banda? Bah, é uma história estranha. Eu já conheço bandas que contam cada vez uma história diferente, assim, só para criar um mito, né? Então, vocês contem a história que vocês tiverem. Tá, essa é estranha, quase chata. Tem uma série de livros de arquitetura chamadas Concreto Armado Eu Te Amo. E... Alguém é da arquitetura? Não, acho que a gente só achou esse livro. A gente gosta de brincar com os músicos. É, são músicos, mas estudam o quê? Mas trabalham em quê? Né? Então, às vezes... E aí a gente ia se chamar Concreto Armado, mas a gente viu que já existia banda Concreto Armado. E aí a gente... Ah, e o Concreto, então. Então foi mais por exclusão, assim. Não deu esse nome, não deu outro nome. E aí foi fechamos em concreto. Muito bem, então tá. Então a gente encontra mais o concreto, bom, como os guris já falaram, né? Nas redes, no streaming, planos de agenda aí para se apresentar. É, acho que não, né? Não tem planos por enquanto, mas tem vontade. É. Tá bem, então, né? Produtores, empresários, né? Contatem vocês. Obrigada, gurias, tá? Super, voltem aí quando tiverem novidades. E é com mais concreto que a gente termina o programa hoje. Se tu perdeu ou quer ver esse luxo de radarzinho de novo, acessa nossas redes. A gente volta na quinta com mais música, mais dica, mais tudo. Tchau, beijo, te cuida e até. Dalisson! Sorry.